Estofaria Venturini aqui no programa. E a gente, quando fala em Estofaria Venturini, fala com muito orgulho, porque o serviço aqui, gente, é excepcional. E eu não me canso de indicar ela para vocês. Hoje eu estou com o Cláudio Venturini, não é, Cláudio? O Cláudio que é a pessoa que fica por trás de tudo isso aqui, que é o grande artista, não é? De todo esse trabalho, sempre tem que ter alguém lá atrás, sempre trabalhando, tem que ter alguém, né? A Joyce faz a frente, não a é? A Joyce fica aqui na frente, faz o atendimento, recebe o pessoal, faz o orçamento. Claro. E eu fico lá atrás com a produção, equipe da produção. No trabalho artístico, não é, Cláudio? Cláudio, me diz uma coisa, o grande forte da Estofaria Venturini é o Capitonê, não é? Sempre o Capitonê, eu acho que ele lidera tudo, né? Porque é uma obra de arte. É um clássico, não é? Exatamente. E ele é uma coisa, não que seja tão difícil, claro, para quem sabe, claro, né, cara? Mas ele precisa de ter paciência, precisa de habilidade, ele precisa ter carinho para fazer, porque senão o Capitonê... Por isso que quando eu falo em grande artista, a gente não mente, gente, porque para trabalhar o Capitonê tem que saber fazer muito, em couro. São peças atemporais que nunca saem de moda, que mesmo que a decoração seja uma decoração contemporânea, tu pode largar uma peça dessas que ela sempre vai ficar bem, não é, Cláudio? Valoriza o ambiente. Sempre valoriza. Sempre vai valorizar o ambiente. Cláudio, quantos anos de Estofaria Venturini? 1986. É muito a minha primeira estofaria, era bem novinha quando eu abri ela, né? E agora ele tá quase tomando a conta da Miguel Tostes, não é? Temos aí, Cláudio, me diz uma coisa, além do Capitonê, vocês fazem restauração de móveis. Restauração, na madeira. Na madeira, não é? Exatamente, móveis. Douração. Douração, folhado, né? Folhado a ouro. Também não é um trabalho que qualquer um faz. Não, não. Não é um trabalho também bem qualificado. Exatamente, cara. Não é? Eles têm, gente, todas essas peças que vocês estão nos vendo aqui nesse showroom são a pronta entrega, mas você pode encomendar o seu sofá sob medida também. Sob medida. A berger sob medida. Berger sob medida, exatamente, eu digo até assim mais ortopédica. Ela claro. Pode ser feita conforme a altura, conforme o peso da pessoa, conforme... É, enfim, ela tem que ficar boa para a pessoa sentar, ficar confortável é? E não ficar dolorida. Uma poltrona que a pessoa saia dali e goste de voltar a sentar de novo. Com certeza. Até porque então, a gente está numa poltrona, seja no computador, no trabalho ou vendo televisão, tem que ser um relaxamento. Tem que não ser. É? Ela então, tem que nos dar conforto. Tem que nos dar, não é, nós usamos muito aqui quando a gente vê mais dificuldade assim. De acertar o ponto para a pessoa, a gente faz a parte do esqueleto, que a gente chama de esqueleto, que é a madeira. Coloquei umas molas e depois coloquei uma espuma. Antes de nós forrarmos essa poltrona, o cliente vem... Experimenta, vê como é que tá, se precisa ajustar assento, encosto, espuma. Isso é uma parte que nunca dá errado, porque quando a gente forra, a pessoa fica satisfeita. Claro, isso, minha gente, é só... de quem entende mesmo do assunto, a gente poder fazer uma poltrona, um estofado personalizado. Isso a gente consegue aqui na Venturini, a Venturini que fica na Miguel Tostes, entre a Casimiro de Abreu e a Vasco da Gama. Agora está abrindo na praia, na Avenida Paraguaçu, em Capão. E a gente ama a Venturini. Cláudio, parabéns pelo teu trabalho, viu? Obrigado. E a gente tem o maior orgulho de mostrar quem está por trás dos bastidores, porque afinal de contas está tão em moda a gente ver quem faz o que a gente usa, não é, verdade, né, Cláudio? É verdade. Hoje e eu dia, acho que é muito bom a gente a mostrar. A comunicação deixou isso muito, muito aberto, é, né? E dá para se ver a realidade do que acontece no serviço, da mão de obra, enfim. E é um orgulho, a gente está todo, um orgulho e uma honra, a gente está toda semana aqui podendo mostrar esse trabalho de vocês, isso, que é um trabalho tão perfeito e tão comprometido como o da Estofaria Venturini. Vem aqui, ó, dá uma cara nova no seu estofado.